Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Eu, meu esposo, minha mãe, estamos bem. Passando aqui, né, gravando um pouquinho para vocês. É porque faz uns dias que a gente não grava, né? E aproveitando aqui de manhã, bem cedinho, porque a minha mãe resolveu fazer uma viagem. Esses dias agora, né? Vai ficar uns dias fora. Já tá aqui pronta para sair, para começar, né? E aí ela vai viajar com minha irmã. E hoje ela tá saindo daqui, né? Ela tá aqui com a mala pronta, ajeitada. Ela resolveu ir fazer uma visita para minha irmã, né? Então estamos aqui ansioso. Ela já acordou lá logo cedo, né? E quando ela vai viajar, fica ansiosa. Aí tá aqui prontinha para sair. E ela vai continuar a arrumar lá na casa da minha irmã, mais tarde. E aí, mãe? Bom dia. Bom dia. Dá um bom dia pro pessoal aí. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Tá tristinho. E aí, mãe? Tá animada para viajar? Deixa eu ver. É? Deixa eu ver bem animado, porque não animar não vai. É isso aí, gente. Faz muito tempo que a gente não viaja, né? Ela tinha cansado de viajar, né? Só que aí a minha irmã tá indo levar o filho dela para estudar. E ela resolveu ir lá dar uma volta para visitar minhas irmãs, né? E falei assim: "Ah, não vou tirar ela de não ir não. Ela deu vontade, tá boazinha, tá aguentando ainda." Aí não vai sozinha, vai com a minha irmã. Esse primeiro passo agora, a gente vai. Eu não, meu esposo vai levar ela. Porque o carro que vai para a cidade hoje não tá aqui. Não vai passar. Vai passar, mas já tá cheio. Então a gente vai andar de moto um pouquinho, né? E quando for mais tarde, eu encontro com ela lá na cidade. Eu vou levar a mala dela atrás. Tô ali preparando alguma coisinha para ela levar, né? Pra viagem, então é isso, né, mãe? Se Deus quiser, logo, logo é uns 15, 20 dias para trás. Deus abençoar que dá tudo certo. Logo ela tá aqui de volta, né, mãe? Mas vai dar, né? Então, gente, ela tá indo, né, mãe? Se Deus quiser, vai dar tudo certo a viagem. Uma boa viagem pra senhora, viu? Deus volta, Deus leva e traz a senhora em paz, né? Deus tira vocês aí também. É, vai sentir saudade de nós, chorar não, né? Então é isso, gente. Eu não Ela. choro. Eu sei que é mentira, mas eu não choro. Então é isso. Hã? Não sei hoje, mas É, mas não precisa chorar não, ué. Chorar pra quê? Tem que é passado. Eu também ficar não vou bem. chorar, não. Eu não vou chorar não. Pra quê? Né? Se eu Então é morrer, isso. se eu chegar a morrer, ele quer me chorar essa história. Ela sempre fala isso, né, gente? O importante é a gente tá vivendo, né? Se encontrar, ver a família, e é isso que ela vai fazer lá, né? Ver minha irmã que não anda muito bem, mas se Deus quiser, logo ela tá de volta, viu? Seu gente, olha aí. Mais tarde eu dou um abraço lá. Bênção. Vai com Deus, viu? Boa viagem. Vai com Deus. Mas Hã? é.
Então é isso, gente. Ela saiu. Agora daqui a pouco eu vou levar as malas. Ali despedindo meu irmão, né? E que Deus leva ela e traz em paz. Estou aqui, gente, terminando de cuidar dos porcos, porque a gente sai, né, tem que deixar tudo pronto, porque é uma correria muito grande. A gente sai, vai demorar de voltar, né. Estou aqui tratando deles, eu coloquei comida mais cedo, agora já estou limpando, estou pondo água aqui, deixar a água à vontade, para ficar o dia todo essa água aqui, ó. Olha aqui, os filhotes já estão grandes, né? Tá na hora de virar já. Então é isso. Vou acabar de molhar as plantinhas ali e arrumar as coisas pra dar uma adiantada boa no serviço.
Olha, gente, tô aqui preparando uma farofinha para minha mãe levar para viagem, né? Ela gosta de uma farofa e pediu para eu fazer, tô fazendo, né? Fiz uma farofa de frango. Agora é só misturar, né? Essa farofa, lembrando que não pode ter água. Tem que cozinhar bem cozida, né? O frango, a galinha que vocês forem fazer. Depois cozinhar e depois deixar essa apurar só na gordura. É para fazer farofa para não azedar. Vou mexer aqui. Todas as vezes que a gente costumava viajar, né? Tem muito tempo que a minha mãe não viaja lá, né? Ela não quis mais. E agora ela sentiu vontade de ir lá ver as filhas. Então, mas todas as vezes que a gente viajava, tinha que fazer a farofa para levar para comer na estrada, né? É, baiano, nordestino, vocês sabem como que é, né, gente? Ama levar um lanchinho para a estrada. Olha, vou pôr só um pouquinho de farinha mais aqui, vou mexer e já vou embalar, né, pôr numa vasilha bem tampadinha para levar. Tinha colocado nessa lata aqui, gente, só que a lata tava muito grande. Resolvi passar pra essa marmita aqui, a farofinha da minha mãe. E aqui ela come com minha irmã. O meu sobrinho que tá indo com ela ainda vai ficar farofa, né? Porque é muita farofa. Né? A viagem não é tão longa, então. Tá aí, olha que delícia. Tá parecendo paçoca. Tô aqui, gente, acabando de arrumar a mala da minha mãe, pus aqui as roupas dela. Aqui é umas coisinhas que ela vai levar, né, pra minhas irmãs. Não pus muita coisa, não. Agora eu vou pôr esse tapete aqui que ela falou que quer levar pra uma amiga dela lá, né. Então, vou organizar aqui na mala. Ela queria levar mais, só que eu falei pra ela que não tem condições de levar mais de um, dois tapetes, porque fica muito pesada a mala, né? Para uma pessoa só, ela não aguenta carregar a mala. E nem pode. E aí, a minha irmã e meu sobrinho também já tá levando as bagagens deles, né? Então, a gente evita. Prontinho. Vou pôr só dois aqui, porque ainda tem coisa para pôr aqui. Né? Prontinho. É assim que vai ficando aqui a mala. Prontinha. Tá pronta, minha velha, pra ir? Prontinha. Tá pronta pra ir? Isso. Isso aí, gente. Aqui. Já tá indo, tá aqui embarcando ali, minha irmã. Isso. João Paulo lá também. Aí minha mãe vai voltar mais ela. Alô, Dé. Pois é. Então tá bom. É isso aí. Deus acompanha vocês, viu? Joãozinho vai ficar uns tempos lá, né, João?
Então tá bom. Pois é. Olá, pessoal. E aí? Como é que vocês estão? Tudo bem? Nós aqui estamos bem, graças a Deus. Eu e Delson estamos bem. Porque agora só estamos nós dois aqui, gente. Porque a minha mãe, como vocês viram aí no início do vídeo, né? Ela viajou, foi para Belo Horizonte, gravei um pouquinho para vocês, né, dessa aventura, porque ela decidiu, tem uma semana mais ou menos que ela decidiu que queria visitar as minhas irmãs, e aí eu não teve como não dizer não, né? A minha outra irmã, a Ana, estava indo levar o João Paulo para estudar, e aí ela falou que queria ir, então foi, né? E graças a Deus a viagem foi boa, elas chegaram lá bem cansada, mas foi uma ótima viagem, né? Tá lá curtindo as minhas irmãs, curtindo a viagem dela, né? E nós estamos aqui. Olha aqui, gente, sentei, ele veio, né, Bilu? Ei, bebê! E aí a gente tá aqui na luta e Deus tá ali pra roça, mexendo com as coisas lá, né? E por isso que ele não tá aqui, para despedir de vocês. Mas eu tô fazendo isso. Quero agradecer do fundo do meu coração a presença de todos vocês aí, os inscritos, né? E a você também que não é inscrito, quero deixar o meu abraço, meu agradecimento por estar aí assistindo nossos vídeos, deixando seu comentário. Isso ajuda muito o nosso canal a crescer, viu, gente? Então, que Deus abençoe a todos, viu? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. A gente já tá aqui já planejando gravar um outro vídeo para vocês, né? Esses dias que a gente tá aqui só nós dois, mas a gente tá aí, tá na luta, na labuta, né? A vida não para e a gente tem que cuidar de tudo, tá bom? E esse é o Bilu, olha só para vocês verem, veio, deitou aqui, né? Tá aqui todo estiradão no sofá. Ele gosta sempre de ficar assim perto de mim, gente. Então é isso. Fiquem com Deus. Beijo no coração de todos, viu? Que Deus abençoe e proteja todos vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.